a esse lugar. Mas, sinceramente, vocês não me parecem ser tão religiosos. Deixamos deuses no Haiti, mas nós ainda temos força sem eles aqui. Por aqui. E como o Placídio não sabia do biochip? Ele não reconheceu na leitura. Nem todo meu povo sabe da Torre Compec. Tipo Placid, ele é Nhompet de Ba. Onde a gente está indo? Tu logo vai ver. O cara da VAT não percebeu o biochip em tu? Étrange. Por aqui. Hã? Não, por quê? Ia complicar nosso trabalho. Isso é um túnel de metrô antigo? Não, parte do sistema Maglev intercontinental. Quando os estados eram ligados. Que nem a rede sucumbiu depois da guerra. Vie récurrent. Nós vamos te levar para o ciberespaço. Não tem lugar melhor para tu interagir com o Construct. Acho que isso significa que tu tem a própria interface Synthetech. Temos a nossa versão de tudo. Nós não usamos nada da cidade. Como eu sei que eu vou voltar? Tem alguma garantia? Tu vai entrar na nossa fortaleza de dados. Sob proteção. Sob a sua proteção. Se tu soubesse o que tem no ciberespaço, não seria tão exigente. E como isso aí é diferente de um trilha-rede qualquer? A interface mostra camadas de dados direto da rede. Legível, óbvio. Trilha normal só vê um mapa aqui, não enxerga debaixo da superfície. Tecnologia muito fraca para fazer isso. Tá, peraí. Quero saber por que tu quer o Silverhand primeiro. Nós quer contato com Alt Kaniran. Nós sabe que ele e o Silverhand eram próximos. Alt? O relic que a Arasaka guardou. Nossa única pista. Alt Kaniran? Já ouvi falar. Ah, é? De onde? Com quem? Com o Johnny. Mas não foi muita coisa. Johnny? Beleza, Vê. Acho melhor você contar pra ela. Contar o quê? Sobre nós. O Constructo tá ativo. Ele deixa eu e o Johnny cair no pau internamente. Uhum. Nós vai olhar isso aí. Ah, tu acha que eu tô alucinando? Que eu inventei um amigo imaginário? O que se sabe sobre como um engrama pode existir na rede neural de um ser humano. Te falar uma parada, não acaba nada bem pro ser humano. Qual é o seu plano pra falar com a Alt? Nós vai arrancar um pedaço do engrama do Silverhand do biochip. A Alt vai saber. Se ainda tiver alguma coisa humana depois de erras além da barreira negra, ela vai responder. Peraí, o quê? Tu não falou nada de sair invadindo a barreira negra. Bom, agora você sabe. Direção conectada. Conexão estável. Johnny, parece que tu é a isca. Tudo bem por você? Tanto faz. Só faz o que ela mandar. O que vocês estão querendo com a Alt? Todos vocês. Só a Alt pode dar pra nós passagem segura pela barreira negra. Quando a mudança chegar, nós quer estar com os vencedores. Mudança? Quando fizeram a barreira negra, todo mundo achou que Kai resolveria pra manter as Yas selvagens longe, separadas. Mas a tecnologia avança, não dá pra parar. E agora, mais uma catástrofe vai acontecer. E logo.
As corporações, elas não veem perigo. Mas nós vai estar pronto. A Barreira Negra. O que ela é? Quer dizer, eu sei... Tu só sabe o que a Nete vai te contar. O bastião final contra a Zia pós-guerra. A grande vitória da humanidade sobre o caos. Parece bem uma propaganda da Netwatch sábado de manhã. Mas a Barreira Negra é uma IA. A condição dela é não deixar nada passar para nenhum dos lados. Se as IA pensassem como nós, chamariam isso de traição. Ah, qual é? A banheira não. Nós temos que te preparar para mergulhar no ciberespaço. Tu não tá acostumado com o Demon da Noral. Não tenta sair dessa, Vê. Só faz o que ela manda. Não vou arranjar briga com você. Vamos lá. Que bom que pá pra proteger ele. Leon, abre o Junkie Link. Tá. E agora? Johnny. Me pare. Barre plonger. Onde que a gente está? Nosso sistema, fortaleza de dados. Ponte para a rede profunda. Tá tudo tão vivo, tão real. O ciberespaço está sempre em movimento. Ele respira. A interface ajustará o fluxo e refluxo de dados para a capacidade do teu cérebro. Tu é um caso extraordinário. Tá vendo alguma coisa que eu não tô? Sim. O ciberespaço. Ele é sempre tão bonito. Então, quando a gente começa? Podemos começar. Tá tudo pronto. Nós aprimoramos seu link pra rede neural do Silver Ant por um tempo. Pra pegar o fragmento. Nós precisa dos dados da Alt. Só da Alt. Isso só deve demorar... Brigitte! O que está acontecendo? É assim. E você é o único que parece tretar comigo. Porque todo mundo já tá de saco cheio, até as tampas. Cansaram de tentar te fazer entender. Você é um doente do caralho.
Você sabe muito bem por quê. Não, não. Pra mexer tanto com Arasaka e acabar morrendo por overdose de chumbo? Mas é como se fosse. Eu sou o único que tem visão. Então, a não ser que você tenha uma melhor, é como eu falei. Vai se fuder! Caralho! Você disse que não vinha hoje? Não se dependesse de mim. Mudei de ideia, meu bem. Olha só você. Todo nervosinho. Que delícia. Pena que é só isso. Bonnie! Qual foi? Fumar depois do sexo não é zen o bastante? Tem que reescrever a arte da guerra também? Chega, Johnny. Acabou. Só... não queria sumir sem dizer alguma coisa. Você não tem que sumir. Eu sempre... vou te comer quando não tiver mais ninguém querendo. Não foi pra isso que você veio? Você é escroto pra caralho quando quer, hein, Johnny? Cara, tu tá um pé no saco hoje, hein? Não só hoje. Como é que isso entra num ouvido e sai pelo outro pra você? Estranho pra um artista. Tava tudo uma maravilha. O que te deu? Não tô entendendo essa merda. Porque você sabia no que tava se metendo. Olha só, eu estaria pouco me fudendo se você fosse só mais um cuzão carismático e narcisista perseguindo seu sonho sem ligar pra porra nenhuma. Mas? É tudo mentira. O show, a samurai, a porra toda. Um puta conto de fadas. Não é roqueiro porra nenhuma, Johnny. Se orienta. Seu lugar é com os retardados que ficam por aí cheios de espuma na boca, gritando: morte a Arasaka! Aham, já sei. Quer me botar na linha, né? Ó, já tentaram isso antes, hein, meu amor? Olha só, eu tenho mais o que fazer, tá? Só tava tentando fazer você perceber que tá se iludindo. E se alguém tem que tomar alguma providência, é você. Ah, você tá com medo. O Gary também. Covarde. Só eu tenho um culhão pra enfrentar a Saka. E porra, isso assusta você, todos vocês. Claro, Johnny Silverhand, o maior incompreendido de Night City. Tá aí, o problema é esse. Tu não tá entendendo. A gente veio aqui pra usar a cabeça do meu pau e não a outra. Por hoje já deu. Então some da minha frente, porra! Sabe, eu achei... isso tinha alguma importância? Que a gente tava junto ao ponto de você se intrometer na minha vida?
Mas que mente fértil, hein? Vai pra onde? Tenho compromisso. Silverhand! Aê! Sonzeira, meu tio! Out! Switch round when the command done! Guarda pra... pra próximo! Blaze away! On the rebel path! E aí, até quando vai ficar putinha comigo? Vamos dar o fora daqui. Bora tomar uma com nós, Silverzão! Hoje não, meus chumbas. Mas e se essa for a única chance? Hein, Johnnyzinho? Vamos lá, pode ir levantando. Quanto tempo, Dionisinho? Já tem o quê? Umas 2 semanas que eu te remendei? E como tá indo isso aí? Rapá, enfiei tanto tubo no teu rabo que se ajustar mais um pouquinho, tu vai mijar café com leite. Também meti um fígado sintético aí. O teu tava parecendo um saco atolado de merda. Que maravilha. Vou viver pra sempre. De boaça. Cara, que saudade. Porra nenhuma, filho da puta burro do caralho. Nem pra fazer um holocau, deveria ter voltado pro controle. Ele é tipo um filho pra mim. Tá vendo isso? Cadê a Alt? Cadê quem? A mulher que tava comigo. Ele só trouxe você e mais ninguém. Caralho, pegaram ela. Ninguém viu. Pergunta pro teu salvador. Diz que o nome é Thompson. Era você lá em Watts? Temos que conversar. É isso. Uma gambiarra danada. Mas ela vai aguentar. Descansa um pouco. Umas horinhas. Pelo menos só para os pontos firmarem. Uhum. Johnny. Ah, que se foda. Você não vai ouvir mesmo. Você viu tudo? A mesma coisa que você. Eles queriam ela. Você só tava lá. E tu, paradão lá, com pau na mão, pensando na morte da Bezerra. Se eu tivesse me metido, a gente ia pro saco. Viu o reflexo do cara? Porra nenhuma, né? Pois é. Ele tava equipado de verdade. Não era merda, não. Então, tu tá atrás do quê? Atrás de notícias, é? Doido pra sair nas manchetes. É por isso que você foi lá me tirar do asfalto? Nada. A notícia tava pronta. Mas os malucos enfiaram num furgão e vazaram. Você... pretende fazer alguma coisa? Ela era sua peguete, né? Não é da sua conta, caralho. Sei não, hein? É,
Me falaram que rolava uma atenção, umas paradas assim. Tava pouco me fodendo pra você. Eu só queria saber por que Arasaka levou a garota. O sequestro da Alt foi pura consequência. Eles queriam me atingir. Você nem sabe o que ela faz da vida, né? A garota é uma das trilhas mais fodas. E daí? Uma entre quantas? Não. A única ligação com a Arasaka é que o Johnny Silverhand comeu ela. Ela andou trabalhando pra ITS. Programou um cai proibidão pra eles. A mulher é foda pra caralho. Arasaka quer ela. Sequestro era a extração padrão das corporações. Fim de papo. Peraí. A Alt ia encontrar você hoje? Ela disse que precisava de ajuda. E era sério. Arasaka já tentou isso antes, né? Só que a Alt deu sorte. Conseguiu escapar das garras deles. Falando que tava com medo e queria a sua ajuda? Pois é. E olha, agora eu tô entendendo por quê. Tá, e o que eles querem? Psicófago. Uma IA. Já ouviu falar? Ah, claro. Nomezinho bem escroto pra uma lenda urbana. Lenda o caralho. Psicófago é real. E os seus chumbas da Arasaka contrataram a criatura. Toma essa. Psicófago na mão da Arasaka pra fazerem o que quiserem. É brabo, né, meu parceiro? Tem noção, roqueiro? A Arasaka vai ser imbatível. Todo trilha que tenta fazer um arranhão na caia do psicófago é apagado na hora. Já vi como é. Dano físico zero. Nem no sistema nervoso, nem em lugar nenhum. Sem som, sem fúria, sem cheiro. As ondas cerebrais só param do nada. Como se tivessem arrancado da tomada. Ou arrancado a alma do corpo em questão. Maneiro, o resto tu me conta no caminho. Tá mesmo duvidando de mim? Essa porra nunca muda. A Arasaka queria me provocar e conseguiu. Qual vai ser então? Bora? Pra onde? Pra Torre Arasaka. Resgatar a Alt. Só nós dois? Tá de sacanagem com a minha cara? A gente dá uma passada na Atlantis. Tem uns tchuns meus lá. Vou ficar no carro. Mas não vou esperar muito. Vai esperar o tempo que for preciso. Cadê a Rogue, caralho? Vai se fuder pra lá. Mano, aqui tá quente pra caralho, hein? Silverhand! Tem uma conta pendurada aqui que tu autografou. Tirou a sorte grande hoje. Ah, que maravilha. Vai tomar uma? A de sempre. Por favor. Você viu a Rogue? Tá lá em cima. Mas eu ouvi dizer que vocês não estavam... Pois é, ouviu errado. Puta que me pariu! Johnny, rola de me ajudar aqui? Achei que você não tava falando comigo. Sei lá. Pelo jeito tá rolando. Agora você vai pra casa do caralho.
Olha, eu tô esperando uma amiga. Tu sabe com quem ela tava falando? Eu preciso de um nome. Só um. Bem que eu queria lembrar, sério mesmo. E essa paradinha aqui ajuda a lembrar? É a primeira vez aqui, né? Quer um conselho? Manda! Some dessa porra. Você viu a Rogue? Não, hoje não. Esqueceu pra quem tu passou o trampo, porra? Ou só queria matar o arrombado duas vezes pra garantir? O Randy e a galera dele foram mais rápidos. Fim de papo. Então essa porra era uma corrida? É, algo nessa linha aí. Arranjei um cliente novo que paga o dobro pro serviço rápido. E eu gosto... Três minutos pra sair do prédio. Certo. Acabou? Bom, se eu souber... Sem condições, regra... não dá. A onda de choque vai cagar tudo num raio de meio Não, não, não. O Protero não quer que seja mais assim. Que porra é essa? Ah, é você. Não, não. Não quero, não. Vai saber onde essa boca aí já passou. Silverhand. E sozinho, pelo que parece. Tá aí, Engels. Tá rolando uma reunião particular aqui. A Rogue também tá aí? É, só... Tá, tô ligado. Particular, né? Prometo que vou ficar quietinho na minha. Puta que pariu, odeio essa cidade. Odeio esses canais de merda. Esse bar escroto. Você queria estar onde? Podia te levar embora, lá pra terra do meu clã. Não tem muito trabalho lá, não, mas a gente arruma um jeito útil de passar o tempo. Que déjà vu bizarro. Minha resposta é não. Hoje não. Amanhã, quem sabe? Johnny... Eu te conheço. De boas. O importante é geral conhecer o Johnny Silverhand. Preciso da sua ajuda. Estamos esperando um cliente. Um que gosta de ser discreto. Tão discreto que nem apareceu. Bom, então já deu a minha hora. Também tem um trampo pra você. Urgente, mas paga bem. É quando? Sai fora, tem nada aqui pra você. Agora tem. O roqueiro resolveu abrir o cofre. Sacou, não? Ele nem quer saber do trampo, porra. Ele só tá aqui de putaria. Da última vez que ele... É só ser mais esperta agora. Pega a grana adiantada. Então, quanto tu tem, roqueiro? É, agora saca. Se não quiser se meter, eu entendo. Se queria minha atenção, conseguiu. Mas se tiver querendo aquele descontinho na amizade, tá falando com o cara errado. Arrancar o couro de uns corpos. Vocês fazem isso só por diversão. Por diversão, mas nunca de graça. Assim é só pros roqueiros.
É importante. Quanto você quer? Ah, você tá com o rabo cheio da prata. Ou tá achando que não vamos viver pra receber? De qualquer forma, roqueiro, tu vem com a gente. Fechado. Então é isso. Urgente mesmo. Porra, Johnny, não viu que tinha um filho da puta te seguindo? Senhor Silverhand, você vem com a gente. Vão me levar até Alt? Já imaginava. Vamos aquecer. Se não é o senhor famosinho. Contato inimigo avançando. Você quer ficar comigo? Bora! Não é possível! Um helicóptero? Sério? Vou te falar. Mais lá embaixo. Pode apostar. Estamos aqui fora. Você vem? O Thompson tá me esperando no carro. Quem? O Mídia. Você não deve conhecer. Vazar dessa porra. Estamos na sua cola.
faca. Se acertar no carro, fodeu de vez. Alt Cunningham, trilha rede da IDS. Ah, aham. A torre. Devem ter levado ela pra lá. A coisa só melhora, hein? De qual vai ser? Os imbecis aí têm um plano? Isso. Distrair eles. Fazer um barulho. A Nancy, ela é boa de atrair a galera. Vou chamar. Montar tudo bem embaixo das janelas da Arasaka e descaralhar. Arrebentar os vidros. E vai ser um show do caralho. Ainda não sabemos ao certo o número exato de feridos nas revoltas. Mas nossos jornalistas estão no local, na Torre Arasaka. E todos concordam com uma coisa. Um agente psicoativo foi liberado no local, afetando todos na região. Beleza. Tá gravando essa porra mesmo? Uhum. Por quê? Quer mandar um recadinho pro pessoal de casa? Faz o que quiser. Só não se mete no meu caminho. Conhece ele bem? Não. Qual o problema? Não confio, nem fui com a cara dele. Esses mídias dão azar. O quê? Ah, é? E se acabarem achando uma filmagem? Uma fita nossa invadindo a Torre Arasaka? A gente pensa nisso se conseguir sair. Bora! A gente não tem muito tempo. Prefiro liderar a missão. Vai ser melhor assim, acredito. Ninguém vai ficar sabendo. Sistema central. Temos que achar a central. Ei, faz um pouco pra mim!
Deixa eu tentar. Ô, filha da puta! Usa isso. Ah, agora eu entendi. 3, 2, 1. Perfeito. Melhor se afastar. Já vou encontrar gente. Ataque terrorista! Cuidado! Sugiro que não perturbe ela. O que você fez com a Alt? Coloquei ela no projeto da vida dela. Sai da minha frente. Alt. Ela tá? Alt, qual é? Não faz isso. Porra! Johnny. O que, que tu tá fazendo? Ainda tá filmando? É só o que podemos fazer agora. Mostra. Não vai mudar. Ela não. Johnny! Para! Tá querendo matar ele? Nessa. Johnny! Ela tá morta. Fala logo, sei que tá se roendo aí. Me diz, o que houve com o Thompson? Sei lá, nunca mais trabalhamos juntos. Deve ser porque você desceu o cacete nele só pra se sentir melhor. O cara era um urubu, só queria usar a Alt. Quando Arasaka apagou ela, porra, aquilo foi a gota d'água pra ele. Se ela estivesse viva, ele mesmo matava. Só pra melhorar a merda da história dele. Você nunca me falou sobre a Alt direito. Ah, sério, é? Tipo o quê? Sei lá. Que vocês eram um casal. Que ela criou o psicófago. Que ela morreu. E como é que ela vai ajudar a gente agora? Como fantasma? Ela não tá morta, conseguiu fugir. Eu vi o corpo. A Alt fugiu, pra dentro da rede. Tu tá é de caô. Já cansei de trilha-redes que foram morar com a Alice no Digimundo das Maravilhas. Não sabia que você acreditava nessa palhaçada. Não precisa acreditar, só precisa fazer exatamente o que eu mandar. Quando descobriu isso? Ela fez contato comigo logo depois. E? O que ela disse? Que era prisioneira na sub-rede da Arasaka, mas que não podiam ferir ela. E me pediu pra não ir atrás dela. Quê? Como? Dessa vez ela queria que eu só deixasse pra lá. Porque muita gente já tinha morrido por nada. Então, o que você fez? Consegui pegar duas cargas termonucleares primeiro. E aí você voltou pra Torre Arasaka. Como sabe que a Alt ainda tá por aí? Já faz meio século que você passou enclausurado na Mikoshi. A Netwatch pode ter destruído ela. Eles tentaram, pode crer, mas aqueles corpos imbecis não tinham a menor chance contra uma IA livre que manja bem das pessoas. Eles estavam ocupados procurando ela no Palácio de Cristal. Ela estava construindo a cidade fantasma para Kang Tao. E a Rogue foi contigo, de novo? Paguei ela direitinho. Ela era a melhor. Você mesmo disse. Podia escolher qualquer trampo.
Mas por algum motivo bizarro pra caralho, ela resolveu trabalhar pra um roqueiro suicida. Um roqueiro que vivia sendo enrabado pela Arasaka. Antes a parada era diferente, moleque. Nenhum mercenário se vendia pra Corp. Era só gritar, bora comer o cu da Arasaka, que todo mundo se melava. Inclusive a Rogue. Os garotos voodoos acham que sabem onde ela tá, além da Barreira Negra. Onde ninguém é capaz de alcançar ela. E a Brigitte tá pronta pra ir até lá e invadir. Só pra encontrar a Alt e falar com ela. É areia demais pro seu caminhãozinho? Pra mim foi bem mais do que um momento. Vi boa parte da vida do Johnny e da Alt. É possível. Os dados conectados na Alt estão ligados a um rastro de memória forte no construto. Bem forte. Essas memórias evocaram uma resposta emocional poderosa, que foi então projetada na sua consciência. É, emoção. Bem por aí. Em que estado o construto tá? Tem dado não corrompido o suficiente para convencer a Alt. Que isso significa? Então... funcionou? Sim. A gente extrai o fragmento necessário do engrama do Silverhand. Podemos entrar em contato com a Alt agora. Antes, temos que mergulhar ainda mais. Além dela, não tem fundo. Saberemos em breve. E essas formas que eu tô vendo? O meia livre e sem restrições, procurando uma passagem. Eu fiz a minha parte, agora é a tua vez. Antes de passar pela barreira, eu quero a psique do Johnny removida. Você precisa levar o código pro outro lado. Porra! Era de se esperar. Você nunca quis me ajudar, não é? Não importa mais. Você vai acabar com tudo isso. Pelo jeito, não tenho opção, né? Ali. Como que eu passo pro outro lado? Brigitte? A rede está passando por uma carga adicional. Que porra que tá rolando? Invadiram nossos sistemas. Não tem nada a ver com nós. Netwatch. Aconteceu lá fora. Não dá pra acabar com eles? A Netwatch se preparou bem dessa vez. Deve ser o Mosley, aquele fudido. E a Brigitte e os garotos voodoos? Fui forçada a expulsá-los. A Netwatch estava explorando o sistema deles. Expulsar? Quer dizer que tá todo mundo morto? Você não vai sentir pena deles agora, né?
Porra, eu trouxe a Netwatch pra cá. O agente com quem eu falei deve ter colocado um rastreador em mim. Trocou tudo na encolha, tirando o vírus dos voodoos e colocando a própria sujeira deles. Devem ter chegado em você assim. Não importa agora. Toda a sua rede foi destruída. Alt, você tirou a gente daqui. Ou seja, tá tudo bem entre a gente? Tá tudo certo? Reconheci o código do seu engrama, mas não sei por que você está aqui. Então você pode me retribuir por te tirar da Torre Arasaka. Vê, essa é a Alt. A melhor trilha rede que Night City já viu. Alt, essa é a V. Tu tem que salvar a vida dela. Como pode ver, o Johnny pensou nisso tudo. Mas tem uma questão. O que você quer em troca? A propaganda da Netwatch foi eficaz. Você me vê como um demônio que exige um pacto concretizado por sangue? Escuta, eu só quero sobreviver. Não posso te ajudar. Não pode ou não vai? Não posso. Para tentar, eu precisaria de acesso a uma tecnologia muito mais avançada. Interessante. A Brigitte disse que podia me ajudar. Os garotos voodoos enganaram você. Por que eu não tô surpreso? Tá. E a Mikoshi? É avançada o suficiente para você? Se eu pudesse acessar a Mikoshi, ela deixaria de existir. Ótimo, a gente pode ver isso aí. Te colocamos na Mikoshi e você ajuda a ver. Pode ser? A melhor trilha de Night City não consegue nem invadir a Mikoshi sozinha? Sou uma ameaça conhecida por lá. Eles têm uma camada de Kai com meu nome escrito, literalmente. É quase um macacão de prisão feito sob medida. Eu me recuso a ser aprisionada lá outra vez. O que você pode fazer por mim, afinal? Com o psicófago dentro da Mikoshi, criarei um construto de você. E libertarei a sua rede neural da rede do Johnny. Em seguida, injetarei o engrama de volta para sua forma mortal. Então, você vai salvar a minha vida me matando no processo? Sua consciência, engramas neurais, será gravada como dados. O resto deixará de existir. O resto? A alma. Não dei um nome ao programa, mas o psicófago faz exatamente isso. Caramba, não quero nem ouvir essa bosta. A V vai voltar pro corpo dela, né? Nada vai mudar. Tudo muda. Você sabe muito bem. Tá, então temos um plano. Mas como você chegará na Mikoshi? Criei exércitos que fracassaram no processo. Eles eram filhos da rede. Esse é o seu problema. Vamos confiar no fator humano. A gente quebra uma janela pra tu entrar na Mikoshi. O Johnny exagera, caso não tenha percebido. Você não confia nele, o que é normal. Mas pode acreditar que vamos te colocar na Mikoshi e cuidar de qualquer problema. Acredito que esse fator humano e eu temos coisas em comum. Então, tudo certo? Sim, concordamos. Encontre um caminho até a Mikoshi e prepararei um programa para ajudar na rede local. Como entro em contato quando estiver pronto? Esse é o endereço de rede. Será o nosso canal de comunicação seguro. Alt, antes de partir, a gente tem que conversar. Só eu e você. Não, isso não será possível. Não dá pra imaginar um final melhor. Os trilhas pediram pra rodar. Pelo que eu tô vendo, tá na hora de dar o Delta. Tá, ainda falta o seu resmungão.